Fala galera do Verdade Gospel, hoje nós estamos aqui para apresentar um programa super especial, o lançamento oficial do novo CD da Eixla, Jesus, o Brasil te adora, aqui no Verdade Gospel. E nós fomos na casa da Eixla, fomos recebidos por ela e fizemos uma super entrevista na sua casa, no lugar onde ela compõe as canções. Olha, o programa hoje está imperdível, pode ligar para a galera aí e avisar que a Eixla vai estar hoje aqui no nosso programa e você pode twittar durante todo o programa, arroba Verdade Gospel, eu quero CD da arroba Eixla1. No final, você fica sabendo aqui no Twitter também, quem leva para casa o CD Jesus, o Brasil te adora, da Eixla, tá bom? Então nós vamos para um rápido intervalo, não sai daí não, a gente já volta com Eixla no Verdade Gospel. O que pode destruir o povo de Deus? O diabo? Não. Poder político? Não. Perseguições? Não. Nada pode destruir o povo de Deus se ele conhece a palavra. Esse é o segredo de você permanecer forte e enfrentar as ciladas do inimigo. Conhecimento. O meu povo foi destruído porque lhe faltou conhecimento. Oséias 4:6. E a Editora Central Gospel oferece a você a melhor Bíblia de leitura diária já produzida no Brasil e desafia você a ler em um ano toda a Bíblia através de um método fácil que você vai encontrar em Bíblia Leitura Diária. Todos os dias em 15 minutos, você vai ler um grupo de textos do Antigo e Novo Testamento, incluindo Salmos e Provérbios, bem distribuídos. Além disso, um devocional diário do pastor Silas Malafaia. E ainda tem mais, o pastor Silas disponibiliza para você suas técnicas de memorização de texto bíblico. Bíblia de leitura diária. Conhecimento da palavra de Deus de forma fácil, todos os dias. Esse é o maior desafio da Editora Central Gospel de todos os tempos. 1 milhão de Bíblias disponíveis para todo o povo de Deus adquirir conhecimento em uma super promoção. 50% de desconto. É isto mesmo, 50% de desconto de R$59,90 por R$29,95 no cartão ou cheque pré. E também uma promoção exclusiva para igrejas. Atenção, pastores, acima de 100 bíblias, R$14,98 cada, com pagamento em 30 e 60 dias. Acima de 30 bíblias, R$20,97 cada, pagamento em 30 dias. Ligue 0 operadora 21 2187 7000 2187 7000. Bíblia de leitura diária. Você está desafiado a participar. Central Gospel, impactando vidas e conquistando vitória. Bom, nós estamos aqui, eu quero agradecer mais uma vez a Eixla por estar nos recebendo aqui no seu lar. Que isso, parece é todo meu. Obrigado. Eixla, eu quero conversar, são tantas coisas, né, desde a última vez que você esteve lá no nosso estúdio, a gente bateu um papo lá super legal sobre o seu ministério, sobre sua carreira, como tudo começou, né, e foi muito legal. Inclusive, antes de vir para cá, a gente estava revendo aquela nossa entrevista, foi algo muito especial. Mas chegando aqui na sua casa, isso me desperta também outras curiosidades, como, por exemplo, o que a Eixla gosta de fazer num dia de folga? Gente, ultimamente eu tenho gostado muito de ficar em casa. É, né? Eu tenho até que me policiar quanto a isso, porque eu tenho dois filhos adolescentes
e a gente tem que estar em movimento. Não dá para você ficar só em casa descansando em dia de folga. Você tem que inventar alguma coisa para estar com a família e para todo mundo se divertir. Então, além de ficar em casa, a gente costuma sair junto, jantar, almoçar, ir ao cinema, ou pegar uma praia, ou às vezes ficar um fim de semana em algum lugar pra, bem tranquilo, para poder espairecer e recarregar as baterias, né? Se fosse escolhesse um lazer que você prefere, qual seria? Cinema e leitura, eu gosto muito. Gosta? Isso me distrai, me entretém muito. É bem diferente do meu marido, ele gosta de cavalgar. Ah, então, de maravilha. Vez em quando o lazer dele tem que ser separado. Então a gente fica no hotel fazenda e ele vai cavalgar e eu fico. Às vezes eu me aventuro, vou com ele, mas no meu pique, né? Porque ele já tem muita experiência, tem. Até as crianças gostam muito também de cavalgar e eles acompanham o pique do pai. Comigo tem que ser um pouquinho mais, pegar leve, né? Mais tranquila. mas é a legal. A gente também ouve dizer por aí que você é uma mãezona. Você diria que você é uma boa dona de casa? Dona de casa, sim. Eu tenho, assim, a minha casa sob controle, né? Eu sei onde é que tá tudo. Eu procuro manter tudo muito em ordem. Eu tenho aqui minha super ajudadora, que é a Cecília, que é uma benção na minha vida. Trabalha comigo há quase 4 anos e ela me ajuda. Mas não sou muito boa de cozinha, mas tem algumas coisas que eu gosto de cozinhar. Eu, assim, não vou dizer pra você que é o meu hobby. Ah, eu adoro quando eu tô de folga ir pra cozinha. Tem gente que gosta. A Fernanda Brum, por exemplo, ama. De vez em quando ela faz uns pratos deliciosos pra gente comer e eu falo, como é que você consegue fazer tão rápido? Eu acho que é algo que a pessoa tem que gostar. É verdade. Eu faço uma massa, uma coisinha diferente, mas não é assim, ó, é meu lazer, minha diversão. Mas gosto da casa, gosto de botar as coisas em ordem, de arrumar a gaveta, de deixar tudo, sabe, do meu jeitinho, de deixar tudo cheiroso. Então, nesse ponto, eu me considero uma boa dona de casa, sim. É você que precisa tocar os meninos para a escola? Eles vão sozinhos? Como é que funciona esses Não, horários? Não, porque eles saem daqui 6h40 da manhã. Quem acorda com eles é o Odilon. A gente se programa dessa forma porque o Odilon faz faculdade de teologia no mesmo horário. Então ele sai cedo, já leva as crianças para o colégio. Uhum. Nessa hora eu durmo porque eu sou noturnica. Eu durmo muito tarde, tudo na minha vida acontece tarde. Eu estudo à noite, eu leio à noite, eu componho à noite. De madrugada é o meu horário preferido para pegar o violão e compor. Então, às vezes eu viro à noite. Às vezes eu vou dormir quando já está amanhecendo. Clareando. Então, e o Odilon não, ele dorme cedo. Se deixar 10 da noite, o Odilon tá dormindo. E a gente precisa de vez em quando dar uma organizada nisso, porque eu quero a todo pique, 10 horas da noite, eu quero estar conversando, batendo papo, sabe? Eu quero sair, eu quero às vezes ir ao cinema nessa hora e ele já tá com sono. A gente tem que se organizar pra... É verdade. Né? Sempre a gente tem que combinar. Não, hoje dá, porque hoje eu tô legal. Aí a gente sai, chega um pouco mais tarde, mas o horário dele é diferente do meu, geralmente. Então ele acorda muito cedo e eu também não acordo muito tarde, não. Porque agora eu tô malhando. Oh. Eu preciso, é uma questão de sobrevivência. Então, 9 horas da manhã, eu já tô de pé. Eu tenho uma super personal maravilhosa que veio aqui me socorrer e me tirar da cama, me puxado. Eu fico agarrada, mas ela me puxa. E aí me dá aquela força, porque eu preciso de disposição para ter a vida que eu tenho, para viajar como eu viajo. Então, assim, eu fiz esse propósito de cuidar melhor da minha saúde daqui para frente. Então, já tem alguns meses que eu estou me esforçando para fazer exercício físico. Que maravilha. Dentro desse momento novo que você está vivendo, você e o seu esposo, o pastor Odilon, acabaram recentemente de assumir né, uma filial da Assembleia de Deus Vitória em Cristo, aqui no Rio de Janeiro, no Largo do Bicão. Como que está sendo essa fase nova do ministério de vocês? Olha, está sendo muito bom, pastor. Eu achei que fosse ser muito difícil a questão de conciliar a minha agenda com essa nova atividade que eu tive que assumir de esposa de pastor, né? Meu marido já é pastor há algum tempo, mas pastor titular, não. E é uma grande responsabilidade, mas eu descobri que é assim algo que vem para refrigerar minha alma. Porque viajar é muito cansativo, eu não gosto de avião, sabe? Eu acho muito desconfortável. Chegar lá, ministrar, pregar, cantar, adorar a Deus, ver o resultado, né, na vida das pessoas, isso é muito prazeroso. Mas a gente lida com as pessoas meio que à distância, porque não dá tempo de você interagir com as pessoas, porque você chega e já vai embora.
É muito rápido, principalmente nos eventos grandes, né, onde não tem condição de você atender todo mundo. Quando é uma igreja, fica mais fácil. Mas na nossa igreja é diferente. Ali eu sou a esposa do pastor. E o contato que eu tenho com as pessoas é mais direto. Então eu participo mais das lutas, das vitórias, das crises, sabe? Das reconstruções de momentos de dor, das transformações de vidas. Então isso para mim tem sido muito prazeroso, muito edificante, tem trazido um refrigério, um novo tempo mesmo para nós aqui em família e também ministerialmente falando, foi um presente de Deus. A gente está muito feliz muito de poder estar ali. Já estamos ali há quase 6 meses, eu acho, e tem sido uma bênção. Eu lembro que uma das vezes que eu estive lá ministrando, você, no meio do culto, as crianças iam cantar, que deu um problema e elas não conseguiam começar. A gente tem que se virar nos 30. Aí você pulou do banco e falou, vamos cantar com a tia Eixla. E aí a criançada foi. Porque a tia, né, mudou a música, eu acho, na hora. Eu acho que foi isso que aconteceu. Foi muito e legal. As crianças, não, a banda que estava lá não sabia tocar a música que elas... Não, gente, lembrei. Meu marido decidiu que eles iam cantar mais uma. E eles não tinham combinado qual era a música com a banda. Que pastor tem dessas coisas. Ele faz isso comigo também. Ele manda eu fazer 3 músicas, eu preparo. Depois ele fala, canta mais uma, dá um branco. Você esquece todas as músicas de louvor que você sabe, de cor e salteado. Porque ali no altar é diferente, é uma grande responsabilidade. Não é só cantar, né? Você tem que ministrar, levar o povo a adorar. E aí a tia também deu branco nela. Aí quando ela decidiu, a banda não sabia, não tinha ensaiado. E quando eles pegaram o tom, as crianças todas não sabiam. Era uma confusão. Aí eu peguei o microfone e fui cantar com elas na hora. Foi muito legal. Aí ficou legal. A tia Estela com a criançada. Eu lembro. Foi muito legal. Foi um dos dias que foi bem eu tava lá, eu olhei e falei, poxa, achei super interessante. Porque, de certa forma, você não tinha obrigação nenhuma de fazer aquilo. Mas achei lindo, assim, você tomar essa iniciativa e assim... Ali realmente como esposa de pastor mesmo, ajudar a cuidar do rebanho, mas é essa liberdade das crianças. Que eu estou falando para você que é muito gratificante, né? Esse contato com as pessoas. Agora a gente está todo vapor organizando um chá. Posso aproveitar e fazer meu comercial? Nosso chá de mulheres, dia 1º de dezembro. Mulheres e princesas vitoriosas, que é mulheres casadas e solteiras, né? Ah, a gente vai fazer lá na nossa igreja, na Devec, Largo do Bicão, Avenida Brejo Pina, 1574. Telefone, uma filial da ADVEC, uma bênção essa igreja, linda, e nós vamos fazer, e já estamos nos preparando para o primeiro congresso de mulheres nessa gestão, né? Nossa, e estou muito feliz, muito animada com isso, podendo também trazer minhas amigas, meus amigos, né, cantores, que há tanto tempo estão na estrada comigo, para estarem ministrando ali na igreja que meu marido dirige, é uma bênção também para mim. Que maravilha. Vamos então falar do seu trabalho novo, né, desse momento novo que você está vivendo, que é Jesus, o Brasil te adora. De cara, por que esse tema? Sempre que a gente vai fazer um CD novo, eu não sei como é que as pessoas conseguem fazer um CD atrás do outro, eu acho isso assim fantástico. Tem gente que consegue, e eu admiro muito e bato palmas. Mas no meu caso, leva um tempo para eu conseguir gerar. A única coisa que eu fiz um atrás do outro foi filho, que com 3 meses já engravidei do segundo. Meu Deus, foi escadinha. E foi um susto. Mas CD é uma coisa que eu demoro mais para gerar. E quando eu estava orando ao Senhor, para me dar uma direção para esse tempo, eu estava passando perto ali do local onde ia ter aquele grande festival de música que teve no ano passado. Ah, lembro. E eu... vi um outdoor imenso, com uma menina com a guitarra nas costas, as mãos levantadas, e eu olhei para aquele outdoor e falei, meu Deus, parece uma adoradora, mas não é. Parece. Ela estava de costas, com a guitarra pendurada, com as mãos erguidas para o céu. Eu falei, meu Deus, o Brasil precisa de algo assim, realmente, de eventos, né, que possam comportar essa quantidade de pessoas. E comecei a orar e realmente o pastor Silas tem feito essa diferença nos lugares onde ele tem passado, nos eventos onde nós temos ministrado, em várias cidades do Brasil. Nós temos feito cruzadas relevantes para o local, com almas, milhares de almas se rendendo aos pés do Senhor. E eu falei assim, eu quero me unir a essa visão. Eu quero poder realmente estar entre os adoradores que se preocupam em levar o Brasil a adorar. Porque essa é a visão do meu pastor. Levar o Brasil a um grande avivamento, como todas as igrejas e denominações têm feito um trabalho muito sério no nosso país. Eu não estou desconsiderando o que está sendo feito claro, até aqui. Então. Eu apenas queria ser alguém que também estivesse enquadrada nessa visão.
e de uma forma mais apaixonada, sabe? Orando mais pelo Brasil, estudando mais a história do Brasil, lendo mais sobre tudo que vem acontecendo, não só na música, mas na história de uma forma geral. E aí eu comecei a me empenhar nisso. E quando eu estava dentro do carro orando nesse propósito, porque eu oro muito dentro do carro dirigindo, é uma hora que eu estou sozinha, que eu ouço a música que eu quero, que eu boto bem alto, e eu estou em silêncio, geralmente eu começo a chorar e às vezes até paro para compor alguma coisa. E ali veio esse título, Jesus, o Brasil te adora. Ali, dirigindo. Quando isso aconteceu, eu lembro que eu fui muito impactada com essa voz do Espírito Santo, e eu vim dirigindo até em casa. Quando eu cheguei aqui, eu até chamei a Fernanda e o Emerson, que moram aqui pertinho, para orarem comigo. Porque eu fiquei muito emocionada e aquilo mexeu comigo. Realmente era um desafio que Deus estava colocando nas minhas mãos. Por quê? A ideia que eu tive foi gravar um CD onde o foco fosse a adoração, mas que eu pudesse ousar gravar alguns ritmos que eu nunca gravei, declarando que eles são do Senhor. Porque esses ritmos, todos os instrumentos musicais e tudo que se faz para acompanhar uma música serve para adorar a Deus, porque a música foi feita com o propósito de adorar o Senhor. E nós demos por muito tempo todos os ritmos para o mundo e agora estamos resgatando isso. É verdade. Né? Eu não sou a primeira a fazer isso. Muitos já vieram antes de mim, já ousaram, já fizeram um trabalho maravilhoso nesse sentido. Mas eu quis, como eu nunca tinha feito, eu quis ousar e participar desse mover. Então eu gravei samba, eu gravei coisas que eu nunca tinha ousado. Peguei uma música internacional e transformei numa música baiana. E gravei a versão que já tinha sido gravada, inclusive, para outro adorador. Mas a proposta do produtor, que foi o Emerson Pinheiro, foi a gente pegar essa música e colocar no ritmo baiano. E a gente, inclusive, usou a percussão da Bahia. Fez tudo o que Deus foi colocando no nosso coração. E declarando mesmo que os ritmos são do Senhor, que os instrumentos de batucada são do Senhor. Que tudo aquilo que pode ser usado dentro da música pode glorificar Deus e deve. Porque esse é o objetivo da música. Esse é um grande, né, CD profético? Sim, acredito que sim. O foco é Jesus, a adoração e o Brasil. Então eu decidi cantar algumas canções onde eu pudesse orar pelo Brasil. Né? Onde eu pudesse profetizar sobre a nação. O CD só de ritmos exóticos? Não. Só de ritmos brasileiros? Não. Tem alguns ritmos brasileiros. Tem as músicas de adoração que Deus me deu aqui, chorando nas madrugadas, inseridas no CD. E Jesus. Isso para mim é o foco. É um CD cristocêntrico. Isso, exatamente isso. Que maravilha. Êxila, você, depois de ter lançado já tantos trabalhos, você ainda se surpreende com os seus CDs novos a cada vez que são lançados? Sempre. É como um filho quando nasce. Você não sabe como vai ser, né? Você vai gerando, ele está ali escondido. E você fica ansioso para chegar o dia que vai estar pronto, que vai sair, que você vai olhar a carinha. E é um desafio. E depois que nasce também tem a corrida, né? A corrida do bebê que nasceu. É verdade. Que você não descansa até ele estar fortalecido, até ele poder caminhar com as pernas dele. E depois você começa a correr atrás dele também, ou seja, não para nunca. Não para nunca, né? E quando você pensa que vai descansar, começa o próximo, então é complicado. Como que foi o período de produção desse CD, a seleção desse repertório? Você já falou aí que colocou algumas músicas. Tem uma música, Profetiza, que já estava 7 anos guardada para esse tempo. Não para esse CD, porque eu não sabia que ele teria esse título. Mas essa música foi guardada para um momento em que Deus falasse ao meu coração assim, é agora que você vai gravar. Então eu não gravei nenhum dos últimos CDs que eu fiz nesse período. Eu ficava, vou botar essa música, depois eu falava, não é o momento. Então ela foi guardada. Quando eu decidi que o CD seria esse, e que o tema seria esse, eu falei, essa música se enquadra, porque é uma música profética. Então, guardei. Uma outra que surgiu um pouco antes de eu também determinar o tema, que é Eu Me Arrependo, uma canção que fala sobre arrependimento. Eu acho que todo avivamento, ele vem depois de um arrependimento. Então, se o meu propósito é profetizar sobre a nação, é levar o povo a buscar o Senhor, adorar a Deus, ela se enquadrava. Depois foram nascendo outras.
uma canção que fala sobre família, que eu fiz orando por uma família que tinha sofrido uma tragédia muito grande e algo que tinha mexido muito comigo. Eu estava uma madrugada aqui acordada orando e essa canção nasceu, que é Jeová Rafá, cura as famílias. Então todas já foram nascendo para esse CD. Um dia eu ligo a TV, está passando na MTV um clipe, pô, de uma levada meio samba funk, um negócio assim, que os jovens todos estavam ligados, meus filhos vidrados assim na TV. E eu falei, vocês acham legal esse ritmo? Muito legal essa música, aí faz o maior sucesso. Eu falei, então eu vou pedir para Deus me dar uma música dessa. Para Deus. Fui pro quarto, peguei o violão, falei, Senhor, eu quero uma música dessa. Nessa levada brasileira. Deus me deu. Então ela ficou sendo mais uma para esse CD, que é a Sonho Todo Dia com um País que Adora o Senhor, o nome dessa canção. Sonho Todo Dia. Depois, uma outra que eu falei, não, eu quero uma música agora que eu possa botar vários instrumentos de percussão, que eu possa colocar pandeiro, surdo, que ela seja assim, uma mistura de pagode com samba. Eu não sei o que o Emerson vai tirar disso, mas eu vou mostrar para ele, ele vai entender o que é isso. Porque o pastor Emerson é fera para isso, para entender minhas maluquices. E aí eu fui, Deus me deu essa canção também. Depois liguei para alguns amigos compositores e comecei a falar do meu sonho. Parceiros, amigos, pessoas que, sabe, compactuam comigo nessa caminhada dos meus sonhos, das minhas visões, daquilo que Deus coloca em meu coração. Aí liguei, falei com o Emerson, daqui a pouco, de madrugada, me liga, Emerson e Fernanda Brum, 1 da manhã. Porque eles moram aqui do lado, então eles fazem isso comigo. Eu estava de pijama, deitada na cama, já me preparando para dormir. Exla, você pode vir aqui, Deus deu essa música para a gente precisa saber se você quer, mas a gente não dá para esperar até amanhã, tem que ser hoje. Aí claro, tu? Fui de pijama lá para casa deles, e quando cheguei lá, eles cantaram a música Amo o Meu Povo. Coisa mais linda, parece um hino nacional, uma música assim, uma oração pela nação. Chorei, bicas. E mais uma que nasceu dentro do propósito. Eu liguei para o Tony Ricardo, que é um compositor querido, que compõe muitas para Daniela Cristina, para Cassiane, para um monte de gente boa. Falei, Tony, eu preciso de uma música. E o título do meu CD é Jesus, o Brasil te adora. Faz uma música para mim. Ele compôs uma música com todas as capitais do Brasil, profetizando sobre cada uma delas. Uma música alegre, um rock para cima, maravilhosa, dentro desse tema. Mais uma que veio. Liguei pro pregador Lu. Lu, eu preciso que você me ajude. Eu quero fazer um hip hop, mas eu quero fazer um samba. Ele foi pro estúdio, compôs uma canção inteira. E o nome da música é Todos os Povos Declarem, só o Senhor é Deus. Todos os povos declarem o nome. E o refrão diz, todos os povos declarem, só o Senhor, Senhor é Deus. E ele profetiza na música, eu canto com ele. Ele faz o rap, o hip hop dele. Ficou uma coisa super moderna e bacana. E alegre, brasileira. Tem muita história, Davi. Se eu for parar aqui para contar para você como é que cada uma surgiu. Eu regravei a música Adoração, porque essa música é uma oferta para o projeto da Associação Vitória em Cristo. Então eu queria levantar recursos, tanto do meu CD, quanto do CD da Adoração Vitória em Cristo, que nós fizemos junto com todos os adoradores. Então eu regravei para poder ter dois meios de também estar abençoando a Associação Vitória em Cristo. E ela tem tudo a ver também com o projeto. Enfim, tem muita história, tem muita música que nasceu com lágrimas, tem outras que nasceram, sabe, em momentos de alegria, de júbilo. E assim o CD foi sendo gerado como um filho mesmo. No coração de Deus, depois... No seu. No meu ventre espiritual. Gente, nós vamos para o intervalo rapidinho. A gente volta já com muito mais Exla para você no Verdade Gospel. Queridos, eu tenho uma novidade para vocês. Agora você pode encontrar o meu novo CD, Meu Milagre, em qualquer uma das lojas americanas. Isso mesmo, numa loja americana pertinho de você, aí na sua cidade. Então corre lá e garanta já o seu, meu novo CD, Meu Milagre. E
E aí, meu povo, de volta com Estela aqui na casa dela, ao vivo, falando tudo sobre seu novo CD, Jesus, o Brasil te adora. Como que foi o trabalho visual desse CD, fotografia, quem foi, como é que foi? A gente fez com o pessoal da Quartel Design. Fera, que são muito bacanas, né? O Rafael, o Mário, gente de Deus, gente boa. Povo, assim, inspiradíssimo. Maravilhoso trabalhar com eles. Fiquei muito feliz com essa parceria que a Central Gospel fez. Gostou do resultado? Gostei muito. Eles fizeram, inclusive, várias opções de capa. E aí nós escolhemos duas para votar. Eu não tinha escolhido aquela, a capa que ficou, né? Na verdade, eu preferi a outra, a da bandeira. Na hora foi a que mais me tocou. Mas a gente tem que respeitar esse público maravilhoso que caminha com a gente, também os amigos, né? A gente fez primeiro uma pesquisa lá na Central Gospel, uhum. E assim, foi esmagador a preferência das pessoas pela capa número 2, que não foi a que eu tinha escolhido. E depois a gente colocou essa enquete nas redes sociais para as pessoas votarem e eles escolheram. Foi quase 90%, assim. Eu realmente estou precisando, né, me atualizar a respeito de capa, porque foi muita diferença de uma para outra, mas eu também mantive a capa que eu escolhi, também está dentro, como um pôster, dentro do CD mesmo, do quando CD. Você abre, tem a capa, tem a bandeira, né, inteirinha, assim, como eu tinha previsto, como eu tinha escolhido. E ficou bem legal. Cada foto, tudo que a gente foi fazendo em parceria, as mudanças que foram feitas, eles são muito legais de trabalhar, são muito criativos. E eu quero agradecer aqui o pessoal da Quartel pela disponibilidade, pelo carinho com que eles trataram esse projeto. Fiquei muito satisfeita. O pessoal da Quartel sempre trabalhando com excelência. E a filmagem, a gravação dos clipes? Depois de tanto tempo de carreira, você tem alguma dificuldade com câmera? Você é solta? Gente, eu tenho sim, muita dificuldade com clipe, sim. Porque principalmente esse, Jesus, o Brasil Quer Te Adorar, que foi o clipe que eu fiz no meio da rua, no centro da cidade, cantando no meio de todo mundo, em frente a um ponto de van. Foi difícil. Passou alguém gritando, sai daí. Não, eles vieram. Teve uma turma de colégio que veio bater foto, o pessoal crente. Bacana. Mas assim, você acaba meio que tendo que se apresentar ali, né? E Hugo Pessoa, que é o diretor, né? E que é realmente alguém muito talentoso também. Ele é cheio de ideias loucas, que eu não vou abrir tudo aqui, porque senão eu vou estar entregando o ouro e é complicado, né? Ele tem segredos que realmente têm que ser mantidos. E ele é muito inovador, ele tem umas ideias meio loucas. E a gente tem que se adequar, são coisas que eu não estava muito acostumada até então, porque é uma nova proposta, né? Uma nova maneira de fazer clipe. E eu tive um pouco de dificuldade, sim. Teve uma hora que eu falei, eu não vou conseguir, eu tenho certeza que eu não vou conseguir. Tem algum tipo de trabalho psicológico primeiro, pra você não, relaxar? Orar. Minha irmã junto comigo, a Lislane, realmente, ela me faz muito bem, porque ela, além de me ajudar a escolher o figurino, né? A Lislane tá sempre uma fiel escudeira, tá ali do meu lado sempre. Ela também é muito divertida e otimista, né? E toda a equipe da Central, a Adriana, a Angélica, o pessoal que caminha com a gente, é muito bacana. Uhum. A maquiadora, a Jaque, e toda a equipe em si é muito unida. Isso ajuda bastante, a gente acaba ficando bem à vontade, uhum. Né? E no final dá tudo certo. A gente também tem que lembrar que todo aquele sacrifício ali está sendo feito em prol de uma causa muito justa, que é entrar na casa de alguém e levar uma palavra de alegria, de vitória, de restauração, de vida. Uma palavra verdadeira, algo que é verdade. Uhum. Uma música que aconteceu na minha vida e que eu estou profetizando que vai acontecer na vida de quem tá assistindo. Então, isso tudo já gera na gente uma coragem, assim, uma determinação maior na hora de fazer o projeto acontecer. Estela, você já está com quantos anos de ministério? Eu acabei de fazer 40 anos de idade, uhum. Tá? Dia 1º de setembro. Então, eu comecei com 15 anos, só fazer as contas. 25 anos de ministério, contando com Altilouvores, Eu comecei com 5 anos cantando na igreja, cantando no grupo infantil, no grupo de adolescentes, e com 15 anos eu entrei no Altilouvores, uhum. Que junto com a Léa Mendonça, com o Sérgio Lopes, com o Edivaldo Novaes, que já partiu para o Senhor, né? Há uns 2 anos atrás, aproximadamente. E
participei do Alto Louvores durante 7 anos. Peguei também a geração do Marquinhos Gomes, depois a Lislane entrou, a Josiane. Foi realmente um celeiro de adoradores, o Alto Louvores. Eu louvo a Deus por esse período, aprendi muito ali no grupo. E depois gravei meu primeiro CD quando eu casei. O Odilon me ajudou muito também nessa decisão. Foi muito difícil chegar e dizer, vou encerrar um ciclo e começar outro. Sempre tenho muita dificuldade com isso, com despedida, com recomeçar. É sempre um grande desafio para mim, mas a vida é assim, né? É verdade. A gente precisa estar sempre disposto a aceitar novos desafios. E aí, quando eu me casei, eu gravei meu primeiro disco e daqui, de lá para cá não parei mais. Quando você começou, você tinha noção que você ia tão longe? De jeito nenhum, porque inclusive eu não queria nem começar. E nem essa vida. Nunca pedi a Deus para ser cantora, nunca sonhei em ser cantora, muito menos compositora. Meu pai uma vez me trancou no quarto e falou, fica aí, só sai quando você escrever uma música. Eu tinha 13 anos de idade e eu saí de lá frustrada porque eu escrevi uma música horrível. E só para mostrar para meu pai e dizer para ele como eu era ruim, para ele não acreditar em mim. Meu pai realmente ali, ele quase desistiu de eu ser compositora, mas de ser cantora não. Ele tinha esse sonho no coração dele, ele fez de tudo para me ajudar e para me incentivar. E eu louvo muito a Deus pela vida dele, porque ele enxergou o que eu não tinha visto. E quando eu entrei no Alto Louvores, eu vi ali uma fuga, porque eu entrando no grupo, eu não tinha que gravar sozinha. Porque o meu pai o tempo inteiro falava nisso. Mas eu não gostava. Eu tinha pavor, eu tinha muita dificuldade com o público. Eu tinha muita vergonha de cantar sozinha. Eu gostava de solar no coral, na igreja, mas cantar sozinha sempre era um grande desafio para mim. No Alto Louvores eu fui treinada a perder esse medo, esse pavor. E durante um tempo eu cantava de olhos fechados, não falava com ninguém, assim, não falava nada no púlpito, era só cantar. E depois Deus foi trabalhando essa liberdade. Também com a intimidade que você adquire com Deus, com o Espírito Santo, você vai vendo que é natural passar para as pessoas aquilo que você vive. É verdade. Porque na verdade a ministração é nada mais nada menos do que uma continuação do que você é no seu quarto, onde ninguém vê. Isso é verdade. No seu esconderijo. Então, quando você fica à vontade para fazer isso a sós com Deus, diante do público fica mais fácil. Bem mais fácil. E durante a minha adolescência, juventude, era algo que... Era uma época da minha vida em que eu estava um pouco dispersa. Eu meio que cantava, mas não sabia bem o que era adorar a Deus de verdade. Eu fui aprendendo. Deus teve muita misericórdia de mim e não desistiu. Você tem anotado, tem de cabeça, mais ou menos, quantas composições, quantas canções você já compôs desde o seu início? Não tenho. Você acredita que eu não tenho? Nunca parei para contar. Mas tem muitas. Mais de 100, 200, 300? Mais de 100. A última contagem que alguém fez de músicas que estavam editadas, deu mais de 100. Mas tem algumas que também não estão editadas. Tem outras guardada. Que eu dei para cantar, tem músicas guardadas. Tem músicas que eu dei para amigos que não editaram. Então essas não estão computadas. Tá. Mas tudo guardado. É. Maravilha. Você tem um lugarzinho na sua casa, tenho, secreta, sempre tenho. Que é onde vem as revelações. É, deixa eu te explicar. Na verdade, Deus não tem lugar certo para falar. Eu já fiz música dentro do avião. Espírito Santo, que a Fernanda gravou e depois eu regravei, foi feita dentro de um avião, indo para Belo Horizonte. Mas eu posso compor até tomando banho. Às vezes, dentro do banheiro, surge uma ideia... E eu tenho que largar tudo e sair correndo, vem com a toalha. Terremoto surgiu assim. O Espírito Santo, quando ele quer dar uma canção, ele não espera você se trancar em algum lugar. Mas eu gosto de ter um local onde eu oro, onde eu leio, onde eu estudo, que é o meu lugarzinho, que eu fico a sós com Deus. E aqui em casa não podia ser diferente, né? Eu tenho o meu canto. Que maravilha. E será que você pode apresentar esse lugarzinho? Vou apresentar para o Brasil exclusivamente aqui através do Verdade Gospel. Vamos lá então? Vamos lá. Favor. Vem comigo, Verdade Gospel. Vamos lá, gente. Ó, tem que subir até tocar o céu. Até tocar o céu. Essa foi boa. Imagina, né? Porque tem uns lancezinhos bons aqui de escada. Ai, Jesus. Maravilha, então esse é o lugar. Aqui. É, esse é o lugar que eu me refugi. Você é o sótão da minha casa. Se Deus te dá as composições. Isso, onde eu oro, onde eu leio, onde eu malho. Né? Malha aqui também. Aqui também. Sua amiga vem te ajudar aqui. Isso, aí ela vem aqui me socorrer. E nas madrugadas, meu quarto fica logo aqui embaixo. Eu subo mais um lance de escada, me tranco aqui.
e fico só com Deus. Trabalhar. É onde eu leio, aqui estão os meus livros, minhas bíblias, né? Tudo que eu preciso. Tem TV, eu posso também assistir DVD, onde meu marido gosta de ficar jogando também. Oh, os joguinhos dele com os meus filhos, Matheus e Lucas. Aqui fica a festa, eu né? É o nosso refúgio, é. Que maravilha. Então, algumas canções desse seu novo CD foram feitas aqui. Foram. A maioria delas. Inclusive, esse novo CD tem algumas participações de alguns amigos seus. Tem, quem olha. Quem tá participando desse CD novo? Tem o Davi Sasser com a Verônica, esse casal abençoado, lindo. Eles cantam uma canção comigo, de autoria do Davi Fernandes, do Gil e da Cris. Te Adoro, uhum. Uma canção de adoração maravilhosa, um presente que eu ganhei mesmo desses amigos. Convidei o Davi e a Verônica para participarem, que eu achei assim a cara deles, e eles são uma referência, né, nesse assunto, adoração no Brasil, e eles aceitaram assim com muito carinho, quero agradecer aqui de antemão a eles. Tem a participação do Pregador Lu, como eu já tinha dito a você, com esse samba hip hop, uma coisa bem legal, inovadora, bem diferente. Ele canta comigo e a música é de autoria dele. Tem uma música que é meio sertaneja, de autoria do Nani Azevedo. Uau! O Nani foi cantar quando o meu marido ajudava o pastor Jamute ali na ADVEC, Recreio. Uhum. O Nani foi cantar, um dia pegou o violão e começou a cantar. É uma música linda, sublime, que o refrão era só Jesus. E quando eu comecei a ouvir, aquela música encheu a minha alma, eu comecei a chorar, e no final do culto eu falei, essa música é sua, de qual disco, que eu tenho todos e eu não conheço? Ele, não, é nova, eu acabei de fazer. Eu falei, meu Deus, ela tá assim, livre, eu quero, me dá. Tá livre, desimpedida. E botei a minha caneca, livre, desimpedida, é ótimo. Botei a minha caneca e ele falou, toma, é sua. E eu gravei com a participação especial da Josiane, gente, ficou tão lindo. Tão especial. Qual o nome da canção? Jesus. Uau. Muito linda. Bem de oração mesmo, sabe? Esse nome tem muito poder, né? É quando verdade. Você ouve o nome de Jesus, a tua alma já fica cheia de alegria. E eu quero que as pessoas sintam o que eu senti quando eu ouvi o Nani cantando essa canção. Ficou muito linda. Muito linda. Maravilha. Eu creio que nós estamos num lugar apropriado. E a gente não pode encerrar essa gravação, essa entrevista... Sem ouvir você dar uma palhinha aí de uma canção que gente, Deus te gente, olha deu. Só, eu toco o suficiente pra compor. Mas eu vou fazer esse sacrifício. Pelo Verdade Gosto. Pelo Verdade Gosto. Vai nos abençoar. Posso ver famílias restauradas na presença do Senhor. Posso ouvir um som de festa no lugar da dor. Posso ver profetas que caíram levantando outra vez pra profetizar. Jeová, cura o nosso lar. Jeová, nossa, linda. Essa é uma delas que eu fiz pras famílias, né? Orando por uma família que tinha sofrido algo muito trágico e aqui mesmo, nesse lugar onde eu tô, eu peguei o violão, comecei a cantar essa canção para Deus. E tem a profetisa, que tem 7 anos de vida. Que tá guardadinha. Eu vou cantar o refrão para vocês. Profetiza no vale da escuridão, profetiza. Profetiza tua bênção, levanta tua mão e profetiza que novos ventos vão soprar e os sonhos que morreram vão ressuscitar. Profetiza que o meu Deus, maravilha. E vamos guardar a surpresa pro CD. É verdade. Gente, você quer ouvir mais, quer saber o restante, só você ir lá, www.editoracentralgospel.com
E você consegue o CD da Estela, 21877000, você liga lá, eles vão entregar o CD novo da Estela na sua residência, no maior conforto, vai ser uma bênção total. Agora, digamos que hipoteticamente alguém ainda não tivesse o seu número e desejasse te convidar. Gente, tem muita gente que não tem, eu quero deixar aqui os meus contatos. Olha, hoje em dia pela internet é o meio mais fácil, né? Então assim, eu vou deixar o meu e-mail do escritório, que é o agendaestila@gmail.com, ou contatoestila@gmail.com. Ali tem tudo, você pode mandar um e-mail ali que a Elane ou a Patrícia vão te atender com o maior carinho. E tem o telefone, que é o 24980682, Rio de Janeiro, 21, né? 24980682, ou 7821-7795, o outro eu não sei de cabeça, então esses dois tá mas bom. Mas a memória tá boa. Tá bom? Esse 24980682 é o fixo do escritório e você vai ser atendido com o maior carinho. No Twitter eu sou Estila1, que a Estila já tinha quando eu fui fazer o Twitter. Eu cheguei meio atrasada, né? Nas redes sociais, eu tive que me render a isso. Mas eu sou Estila1 e você vai poder interagir com a gente ali também. É você que usa o Twitter? Eu mesma atualizo. Tempo todo. De vez em quando tô lá dando umas respostas, mandando um beijinho, um versículo, uma palavra de incentivo, de carinho para as pessoas. E é bem legal esse contato. Que legal. Quero agradecer então. Foi tão rápido, gente. Poxa, mas a gente vai voltar, em nome de Jesus. Olha, sejam bem-vindos sempre. Foi um prazer estar aqui com vocês. É muito bom estar na Central Gospel. Eu louvo a Deus por esse novo tempo e por essa comunhão, por todos vocês que formam uma equipe maravilhosa. Louvo a Deus por tudo que eu estou vivendo agora, por esse momento, por esse sonho e tudo que está acontecendo. Eu tenho certeza que estava escrito na agenda de Deus e eu estou vivendo essa plenitude. Amém. Na minha vida. E obrigada por vocês estarem fazendo parte disso. Viu? Maravilha. Essa foi a Estela, direto da sua casa para o planeta todo. Aí, muito obrigado mais uma vez. E nós vamos encerrar essa super entrevista então assistindo ao clipe Profetiza, tá bom? Deus te abençoe e até a próxima, querendo Deus. Profetiza no vale, profetiza na dor, porque sobre ti está a mão do Senhor. Profetiza com lágrimas, mas não deixe de acreditar que tudo aquilo que Deus prometeu, Ele cumprirá. Profetiza que novos deus
profetiza. Pode destruir o povo de Deus. O diabo? Não. Poder político? Não. Perseguições? Não. Nada pode destruir o povo de Deus se ele conhece a palavra. Esse é o segredo de você permanecer forte e enfrentar as ciladas do inimigo. Conhecimento. O meu povo foi destruído porque lhe faltou conhecimento. Oséias 4:6. E a Editora Central Gospel oferece a você a melhor Bíblia de leitura diária já produzida no Brasil e desafia você a ler em um ano toda a Bíblia através de um método fácil que você vai encontrar em Bíblia Leitura Diária. Todos os dias, em 15 minutos, você vai ler um grupo de textos do Antigo e Novo Testamento, incluindo Salmos e Provérbios, bem distribuídos. Além disso, um devocional diário do pastor Silas Malafaia. E ainda tem mais! O pastor Silas disponibiliza para você suas técnicas de memorização de texto bíblico. Bíblia de leitura diária. Conhecimento da palavra de Deus de forma fácil, todos os dias. Esse é o maior desafio da Editora Central Gospel de todos os tempos. 1 milhão de Bíblias disponíveis para todo o povo de Deus adquirir conhecimento em uma super promoção. 50% de desconto. É isto mesmo, 50% de desconto, de R$ 59,90 por R$ 29,95 no cartão ou cheque pré. E também uma promoção exclusiva para igrejas. Atenção, pastores, acima de 100 bíblias, R$ 14,98 cada, com pagamento em 30 e 60 dias. Acima de 30 bíblias, R$ 20,97 cada, pagamento em 30 dias. Ligue 0 operadora 21 2187 7000 2187 7000. Bíblia de leitura diária. Você está desafiado a participar. Central Gospel, impactando vidas e conquistando vitórias. E aí, curtiu a entrevista? Foi maravilhosa, né? Eishla recebeu a gente na sua casa, contou tudo aí sobre o seu mais novo CD, Jesus, o Brasil te adora. E eu sei que teve uma galera que tweetou aí durante todo o programa. E você vai agora aí no Twitter e fica sabendo quem leva para casa o CD da Eishla, Jesus, o Brasil te adora. Valeu? Que Deus te abençoe, obrigado pela sua companhia. A gente se vê no próximo domingo, às 2 da tarde, querendo Deus. Um abraço.